Mais um vídeo de xadrez, vamos lá, dessa vez 10 minutos. Online no Lichess, um jogador iniciante. Vamos ver como é que eu me saio. Deixa nos comentários se vocês virem que eu, algum erro crasso que eu cometi, porque vocês viram muitos. Me digam o que é que eu poderia ter feito melhor. Eu vou deixar no, na descrição o link da partida e o passo a passo, todos as jogadas dessa partida também. Vamos defender aqui com H6. Já comecei mal, né? Comecei fazendo bosta, porque é assim que começa o jogo. Se não, qual é a graça que teria? Qual é a graça que teria? Não teria graça, pois não. Tá meio agressivos aqui, meio agressivos. Vamos jogar. Okay, ele decidiu trocar tudo aqui. Vamos trocar, vamos ver quem é que sai melhor. Vamos ver, vamos ver. Vamos trocar tudo. Cadeia de peão muito forte aqui, muito forte. Tá intenso, tá intenso. Tá intenso aqui, não tá? O que é que eu jogo aqui? Cavaleiro para F5. Capturo trazendo o rei dele aqui mais pro meio. Deixa ela capturar se ela quiser. Ah, não quis, não quis. Preciso defender aqui.
E agora? E agora? Pois é, José. Captura aquele peão. Ok, vou capturar aqui. Trocou assim? Ok. Dog life assim mesmo. Ok. Ok, o que é que eu faço aqui? Aquilo aqui não faz nada. Não faz nada. Posso puxar aqui na paz. Ok, o que eu faço aqui? Posso trazer aqui. Não tem como perder o jogo aqui, né? Pelo amor de Deus. Ok, agora. Ok. Queria ver se ele ia me fazer suar aqui pra ganhar o jogo. Eu tenho que estudar muito, tenho que estudar abertura, tenho que estudar endgame, tenho que estudar muito, mas foi um bom jogo. Foi divertido, eu gostei. Acho que não cometi assim muitos erros, pelo menos não cometi tantos quanto o adversário. Caso contrário, eu teria perdido o jogo, né? Mas comentem, por favor, no, na descrição do. Comentem, por favor, nos comentários o que é que eu poderia ter feito melhor na abertura. Principalmente na abertura. É onde eu pretendo começar, não é, a estudar. Caso contrário, sem saber a abertura, você não consegue fazer nada. Obrigado.